Esses dias presenciei uma cena que me chamou a atenção na igreja. Um casal de líderes começou a discutir acaloradamente por discordar de um detalhe sobre a decoração de um evento que eles estavam organizando. Porém, a grande ironia é que o programa em questão era um encontro de casais com o objetivo de promover a qualidade dos casamentos da igreja. Ou seja, a atitude dos organizadores violava diretamente o objetivo do projeto que eles estavam liderando. Aquela cena me fez perceber como é fácil esquecermos a essência por causa da aparência, ignorarmos a ética por causa da estética, trocar o fundamental pelo periférico. Mas este não é um problema novo no campo religioso. No capítulo 12 do livro de Mateus, encontramos algo semelhante. No Novo Testamento aparecem várias vezes os conflitos entre Jesus e os fariseus em relação à guarda do sábado. Embora hoje o mundo cristão se divida entre aqueles que acreditam que o sábado ainda deveria ser guardado e aqueles que acham que após a morte de Cristo, tal mandamento perdeu a validade. Uma coisa é muito certa quando estudamos o Novo Testamento. Jesus nunca falou sobre a necessidade de se guardar o sábado. A razão para isso é bem simples. Ele estava em um contexto judaico, onde todos já conheciam esta prática ensinada no Antigo Testamento. O problema era outro. Os judeus que retornaram a Jerusalém após os 70 anos de exílio na Babilônia sabiam muito bem que seu exílio havia sido uma punição por terem negligenciado as leis de Deus. Então, para evitar outro exílio, os líderes religiosos formularam uma legislação detalhada que iria protegê-los de jamais quebrar novamente as leis divinas. Porém, estas leis tornaram a obediência a Deus pesada e enfadonha. Só para você ter uma ideia, nos dias de Jesus, havia uma lista de 39 proibições só na área da agricultura de como observar o sábado. Baseado nesta lista, era proibido colher qualquer alimento neste dia. O capítulo 12 de Mateus narra que os discípulos de Jesus violaram esta lei humana, o que gerou um grande debate. Acompanhe a leitura. Por aquele tempo, em dia de sábado, passou Jesus pelas searas. Ora, estando seus discípulos com fome, entraram a colher espigas e a comer. Os fariseus, porém, vendo isso, disseram-lhe: Eis que os teus discípulos fazem o que não é lícito fazer em dia de sábado. Mas Jesus lhes disse: Aqui está quem é maior que o templo. Mas se vós soubesses o que significa misericórdia quero e não holocaustos, não teríeis condenado inocentes. Perceba que Mateus 12 não está tratando da validade ou não do sábado, mas sobre o que é permitido ou não fazer neste dia. Os judeus, preocupados demais com a lei dos homens, haviam se esquecido da misericórdia e do amor ao próximo. Por isso, preferiam ver alguém passando fome do que violar tais preceitos. Tudo era uma grande ironia. Enquanto aqueles homens estavam reclamando que os discípulos tinham colhido espigas no sábado para se alimentar, eles não viam problema em usar o sábado para criticar, condenar e ameaçar aos outros. Este é o perigo de uma religião cega pelo fanatismo. Obrigado por assistir este vídeo. Se inscreva no canal. Compartilhe com seus amigos. Ative as notificações.